Fala, gente boa, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui na Recuperadora Linha Verde. Meu nome é Lincoln e nós estamos especializados em suspensão. E o tema de hoje é sobre o Honda. Então você que tem um Honda aí pode sentar no sofá que hoje o tema vai ser bem bacana. E você mecânico que está com esse problema de batida do lado direito do Honda, hoje você vai desvendar um pouquinho mais fácil. Esse Honda, inclusive, está com dois barulhos diferentes. Um do lado direito, que parece ser amortecedor, e um que quando você vira o volante ele range. Esse quando vira o volante e ele range, esse daí é o coxinho do amortecedor. Esse daí é fácil para matar ele. Agora, esse barulho do lado direito, 90% dos Honda que chegam aqui para trocar o amortecedor é exatamente esse barulho. E nós temos uma experiência ampla com Honda. Nós vamos direto ao ponto e eu vou mostrar ali para você. Então vem comigo e o principal problema que tem no Honda, nós já vamos apresentar ali para você. Falar para você que 90% dos problemas está aqui. Vou até acender a luz aqui e vamos lá. Tem uma chave aqui para me mostrar, a chave de fenda. Então vamos lá. 90% do problema do Honda está aqui, ó, no coxinho do motor do lado direito. O que que acontece? Aqui o carro tá no elevador, já tá até sem o amortecedor aqui, então ele não aparenta. Mas o carro tá andando e o coxinho do motor aqui do lado direito, ele é hidráulico. Como ele tá estourado, essa parte do coxinho aqui, ela bate aqui nessa parte da carroceria. Então ele dá um impacto muito parecido com o do amortecedor. E 90% dos casos, até mais, a maioria dos problemas é o coxinho do amortecedor. Agora vamos ver o que esse cliente já fez nesse carro para tentar resolver. Ô Júnior, vamos levantar esse carro para mostrar que ela já trocou bieletra, já trocou um monte de coisa nesse carro. Ó, o cara já trocou amortecedor, o cara já trocou o coxinho novo, dá pra ver que o coxinho é novo, ó. O coxinho é novo e o coxinho que tá rangindo. Eu vou mostrar aqui, deixa eu tentar mostrar aqui por baixo mesmo. Ó, o cliente já trocou a bucha da barra estabilizadora, o cliente já trocou as bieletas, trocou tudo com marca boa, marca Axios. Ou seja, ele já deu uma geral nesse carro, mas não resolveram o problema. Não resolveram o problema porque não foram ao ponto. E o grande segredo da manutenção de suspensão em geral, tanto do Honda como de qualquer outra marca, o mecânico não pode ter preguiça de trabalhar. Muitas vezes ele tem que desmontar o carro para fazer orçamento. E é isso que a gente está fazendo aqui. A gente está desmontando a torre. Provavelmente a gente vai ter que trocar esse rolamento do coxinho, que ele está rangindo. Então o barulho do coxinho é um barulho rangindo. Mas o barulho de batida, pode ter certeza que é o coxinho do motor. Esse coxinho hidráulico. Esse coxinho ele tem um preço agregado, mas tem que substituir. Para eu fazer um teste nele e eu não correr risco de passar uma peça errada para o cliente, o que eu vou fazer aqui? Eu vou calçar esse coxinho com um batentezinho e vou dar uma volta. Se resolver o problema do lado direito, aí sim, com todo cuidado, eu vou passar para o cliente esse coxinho. Esse é mais um trabalho feito aqui na Recuperadora Linha Verde, com total responsabilidade e muita experiência com suspensão. Então aqui a gente leva a suspensão nos mínimos detalhes para evitar errar um orçamento. Como deu para ver que já foi errado várias vezes ali. Então a gente trabalha, desmonta, não pode ter preguiça de trabalhar nesses carros. Suspensão é para quem gosta de trabalhar com carro. Então a gente já diagnosticou ali. E para você que ficou aqui até agora, eu vou dar mais uma dica ainda. E que talvez essa dica seja a mais matadora de todas e pouca gente sabe. Se você é mecânico e você que vai levar para o mecânico, presta atenção, ver se o cara não vai errar lá também. A mola, ela tem posição, ao contrário dos outros carros. Então você ficou até aí, dá um curtir pra gente aí, dá uma moralzinha que ajuda bastante a gente. Então vamos lá pra mola. Normalmente nós mecânicos desmontamos os amortecedores e colocamos aqui as duas molas aqui. E depois a gente acaba confundindo qual lado que é. Mas essa daqui, ó, ela tem a rosca esquerda. Rosca esquerda, ó, a mola começa aqui. Ó.
e ela puxa esquerda, anti-horário, e vai descendo. Ou seja, essa mola é do lado esquerdo do carro. E a outra mola, vamos comparar aqui. Ó, a gente nem desmonta para não confundir, ó. Ó. Essa mola é a mola direita, ó. Ou seja, essa mola começa aqui e vem puxando para a direita. E a outra mola, ela começa aqui e puxa para a esquerda. Então essa mola é a rosca, rosca esquerda e essa é a rosca direita. Independente, tem que ter maior cuidado na posição do coxim, na posição da mola e o prato do amortecedor. Então esse aí, pessoal, mais um vídeo aí da Recuperadora Linha Verde. Dá um joinha aí, acho que ajudei você bastante. Acompanha nosso canal e até o próximo vídeo.